Gente do céu, coloquei esses dois ferros aqui e vou fazer a minha fogueira. Olha só, aprenda, olhe e aprende. Vocês estão pensando o quê? Que eu também não sei, é? Ah, meu amor. Foi anos e anos vendo seu Manequinho Almoça fazer isso. Ô, Letícia! Oi. Ó a minha fogueira. Olha do céu, meio atentada. Não tem noção não, meu Deus, mas daí é atentada. Sai do meio, Ana Maria. Vem cá, Arura, botar mamãe. A outra. Pareia. Pelo amor de Deus, me dê Luna. Vem aqui, Luna, venha. Me dá a mãe. E esse carro no sítio, tocando música hora dessa. Que modelo de uma raquinha, uma Little Stitch. A Letícia sentou ali, minha gente, pra aprender. Não, é puxão secar mesmo ali. A quando for o ano que vem, ela vai fazer a fogueira da casa dela. Ah, tá me expulsando já, é? Tô vendo, na cara dura. Oxe! Já era pra ter ido, menina. Daqui a pouco... Daqui a pouco eu boto fogo na minha fogueira. Ai, expulsou eu, Lulu. Vai expulsar Lulu também? Isso aqui tem espinho. Vou buscar isso daqui, ó. Não sei que ele arrumou isso, hein? Quem? O Marco que comprou. Não, é só as bichas. Ei. Esse pau aí, velho. Oxe, ali debaixo do cajueiro. Daqui a pouco vocês vão ver minha fogueira. Tem de ser matuto, minha gente. Falou a rica. Falou a rica. Ninguém faz essas coisas aqui. Chega. Problema deles. Problema deles. Julga, Luna, julga. Cada um na sua casa. Cada um com a sua cultura. Eu não cago no mesmo banheiro que eles. A sorte é que... A sorte é que... Faltam seco. Porque, né? Se fosse né, a fogueira de culpado Fagner. Não, mexer. A fogueira de culpado Fagner. Tava 5 horas da manhã. E o meu culpado lá. Na luta. Na luta. Debaixo de uma sombrinha. Agora era resenha, minha gente. Eu nunca vi sofrer tanto por uma fogueira que nem meu culpado. Ai! Que nem meu culpado Fagner sofria. A fogueira de todo mundo terminava e a dele lá. E a do coitado lá. Só a lenha. Só a lenha. Depois, se ela ficar grandinha, aí eu vou pegar um arame pra me amarrar ela. Pra ela não virar. Na minha época, eu mocinha, era a melhor parte. Era olhar para fazer a fogueira.
Era bom demais, nega. Aí chuvinha se acabava e nós ia queimar bombril. Ô, pobreza triste. E assim mesmo o bombril da casa dos outros, né? Porque lá em casa não tinha. Mas hoje em dia a moda é queimar bombril. Tá vendo? Que apesar de tudo nós tava na frente. Porque faz uns fogos bem bonitos. O povo prende o bombril num pedaço de corda. Aí pega um pouco de fogo. Aí fica rodando. Aí sai um monte de chama, né? É. Tá vendo, gente? Quer dizer que nessa época eu já tava na frente. Vou ali no Marco. E a ele um pouquinho de combustível. É ali. 5 litros de combustível. Que é dos meninos botar na máquina. E tu sabe acender? É? Tu sabe acender? Certo? Eu não acendo churrasqueira pra você assar carne. Na minha casa, tá dando preguiça. Nossa, agora que nós ainda vai lá com a Fernanda. Não vou não. Vai. E pra quê, amor? Comprar as coisas, né? Peça. Não, qualquer coisa que se eu for pedir eu esqueço. Tem que ir lá. Um beijo. TT. Aí Lohana, a Lohana disse, Vixe Maria, esse pinguim de lenha vai dar uma fogueira tamanho de nada. Lu tá com febre. Vai lá do remédio a ela. Amor, o que tá acontecendo com você? Vá. Vamos tomar um remedinho. Foi alguma coisa que ela comeu. Ô, Gá, Opa! acenda aí a luz da área. Agora, mamãe. Aqui? Ó. É. Oi, meu amor. Como é que tá ficando minha fogueira? Eita. Esqueci que a máquina tava ligada. Ainda bem que eu fiz a fogueira mais pra frente um pouquinho. Eu tô apaixonada.
foi? Ai. Que é? É? Que foi? Acho que foi um inseto que entrou aqui no meu olho. Vai lá pro banheiro tirar. Ai. Ai. Tá doendo? Acho que entrou bem dentro do meu olho mesmo. Deixar um buraquinho pra... pra me botar o fogo nesse buraquinho. Pronto, gente. Tá vendo? Fiz minha fogueira. Aqui. Ó. Vendo? Agora eu vou esperar dar 18 horas para eu tocar fogo. Depois eu vou ali no vizinho levar a enxada, o negócio dele. Vou levar um pedacinho de pano e vou pedir para ele molhar com um pouquinho de combustível, gasolina. Ou então eu pego um pedacinho de pano, boto óleo, vou olhar se lá dentro do meu armário velho tem como é aquilo? Óleo queimado, também é bom. Vou pegar um ferro pra mim amarrar ela, pra ela não virar. Já volto. Pronto. Amarrei. Pra ela não cair. Com 2 ferros. Aqui. Agora, que hora é, Gá? Pronto, 17h43. Quando for às 18 horas, eu acendo ela. Aí mostrar a vocês. Gente, vou tocar fogo na minha fogueira. Tá na vela porque o fósforo acabou. Vai, pega, mulher. Não pode chamar nome. Se chamar nome, aí aquela não pega. Ai, que sono. Olha, minha gente. Se não pegar, é culpa de Letícia, minha gente. Eu não, eu tô quieta. Tá com a hora que ela me julga. Botar as gasolina ou álcool? É? Botar as gasolina ou álcool? Botei. O Marcos não chegou, aí eu botei coisa. Óleo. Mas tem álcool lá dentro. Álcool é seco, queima rápido. Fica se apagando. Fica aí, viu? Se comporte. É o Flávio. É, por isso que ela vai ficar. Pensei que era teu pai. É, não, é o arengueiro. Em você. Em você Ela mesmo. fica toda o dia de hoje ela fica toda abalada. Quem? Mãe, Sim. hoje faz 6 anos que o pai morreu. E foi um dia dos namorados, foi? Foi. Eita. Dia de... É quê? Dia de Nossa Senhora Aparecida. Gente, Onde é que tá pegando mesmo? ela jurava que não ia pegar, minha gente. Essa menina tá pensando que eu sou quem?
Eu sou Nutella, é? Ai, sou raiz. Fica aí, viu? Mocinha de mamãe. Tô conversando mesmo com a Maria Elisa que tá aqui, ó. Durinha tá ela, balança, mas não cai. Ó, ó. Letícia, gente, tá fazendo um tutorial de como acender uma... Letícia tá fazendo um tutorial de como acender fogueira. Olha os dedos, moleque. Vai queimar bem rápido, não é mesmo? Que a madeira seca. Cadê teu telefone pra tu fazer uma chamada de vídeo pra teu pai? Esse aqui é o seu telefone? O seu. Tá carregando. Pra tu dizer o pai é gente, a fogueira. Eu vou desligar aqui, gente. Vou ligar pra painho. Vai. Olha aí, gente. Meu fogueira está pegando fogo com força. Eu e Letícia tava aqui perto. Entramos pra dentro porque nós não aguentou a quentura. Aí eu vou agora lá no mercado com a Letícia. Quando eu chegar, eu acho que vai estar só as brasas. Aí a gente pega e vem assar milho, né, Letícia? Olha. A lenha sequinha. Aí junto com a pá, porque vai cair pro lado de lá. As amarrações já tá descendo, que a fogueira tá se desmanchando. Aí, ó. Minha fogueira topada, topada. Liguei pra todo mundo pra mostrar a fogueira. Não foi, Lê? Joãozinho riu um pouco. Nem a passageira do Joãozinho aguentou. A Joãozinho espiou mesmo, até ela já fez a fogueira. E aí, eu ia esperar ele chegar 9, 10 horas da noite. Ah, tá aí, ó. Minha fogueira prontinha. Gente do céu, vou dizer uma coisa a vocês. Tive mais trabalho para fazer a fogueira do que o tempo que levou para a fogueira queimar. E quando eu fui no mercado e voltei, a fogueira já se acabou. São João, eu faço outra de novo. Vou mandar a Josinha arrumar mais lenha e que seja mais. Porque essa... aí cheguei, fui ajeitar, né? Que tinha uns pedaços de pau que tinha caído para fora. Aí peguei com a pá. Primeiro peguei com a mão. Aí tinha uma formiga, mordeu a pá e mandou a minha mão. Aí eu digo, não, deixa eu pegar uma pá. Aí peguei a pá e ajeitei. Esse pau ainda tá queimando. Ficou grande, era para eu ter cortado ele. Ó, o restinho da minha fogueira. Aí vou ajeitar ali um negocinho, um almoço, uma jantazinha. Coisa besta, só pra mim mesmo. Aliás, não vou ajeitar, vou esquentar uma sopa que Letícia tinha deixado no freezer, ó. Tá com um bocado de dia. Aí vou esquentar pra me comer. Enquanto vai esquentando, eu vou... ó, a sopa. Eu vou ajeitando um peitinho de frango com batata pra Luna Maria, o pai dela. Comprou 2 peitos de frango. Aí vou ajeitar um agora. Na hora que eu tava ajeitando lá o mato, enfiei a faca no chão com força, com raiva. Quando eu enveguei, a faca quebrou. Aí o vizinho, misericórdia. Eu ia dizer até um negócio a tu. Depois dessa da faca, outra hora a gente conversa. Aí, vou ajeitar uma comidinha pra ela. Tem uma ração ali. Ela não tá querendo pegar a ração, gente. Mas não tem quem aguente sustentar ela só de carne. Ela só quer comer bife. Ela só quer comer peito de frango. Entendeu? E desfiado. Se você acrescentar, por exemplo, você acrescentar batata doce, batatinha, qualquer outra coisa, ela não come. Arroz não come. Só quer comer carne. Aí tem um pouquinho de ração ali, fiz que não estava vendo ela. Aí pegou. Eu tava pesquisando uma ração pra raça de cachorro dela, Cheetos, uma coisa assim. Eu vou comprar, vou lá na casa de ração, tem uns pacotinhos de 1 quilo, eu vou comprar. É caro, é caro.
É quase R$ 80. Mas eu vou comprar pra ver se ela pega, né? Possa ser que ela tenha abusado, enjoado de comer essa ração de grão verde, filhote, que ela come, ó, desde quando chegou aqui em casa, tá bom? É isso daí, meu povo. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau!